essa. Um, dois, vai! Na manhã seguinte, os Browns mergulham de cabeça no próximo grande projeto. A pista de gelo. Vai dar certo. Para dar forma ao canal, os irmãos devem primeiro cavar uma trilha no gelo até a via de acesso. A próxima é mais fácil, porque a gente já tem a trilha. É como se fosse um trenó. Você vai e para. Na segunda vez avança mais, e a terceira vez você vai e... Quando o caminho congelar, eles vão conseguir transportar a madeira da montanha para ser transformada em um material de construção vital. Esse tanto de neve no chão torna a pista de gelo possível. É claro que a gente quer tirar o máximo possível de árvores desse morro enquanto tem neve, porque vai ser bem mais difícil quando a neve derreter. A temperatura está subindo a cada dia e a neve vai começar a secar bem rápido. Olha só que da hora essa pista que a gente está fazendo. Olha quem resolveu aparecer. Rapaziada, cortando árvores? Apesar de eu estar com a cabeça cheia ultimamente, ainda é importante estar aqui e ajudar a Alcateia com tudo que eles estão fazendo, o máximo que eu conseguir. Eu acho que não tem jeito melhor de voltar a trabalhar do que com essa pista de gelo incrível. Até onde vão querer levar as toras? Até a estrada? Exatamente. Pra estrada, tá bom. Eu só não sei se a gente vai conseguir fazer isso com toda essa umidade da neve. O plano era esperar a pista de gelo congelar, mas tá ficando quente. Apesar da estrada de acesso não estar totalmente congelada, ainda tem muita umidade. Ainda é muito melhor do que se fosse só a terra. Então eu espero que fique bastante escorregadinha. Vai, por aqui, por aqui. Vamos carregar, depois a gente empurra. Gente, eu não posso estourar minha coluna. É a corda que tá esticando ou é o meu braço? Segue a trilha, segue a trilha. O clima resolveu esquentar e tá tudo derretendo. Não dá pra ter uma pista de gelo pra mover tora sem gelo. Quer trocar Gabe, de lado? Você vai acabar se machucando. Tá, eu tô vendo o esforço que você tá fazendo, cara. Tá bom, vamos lá. Foi só a gente mover umas árvores e já começamos a sentir. É um menino. Já foi uma. Ainda tem o quê? Mais 15? É. Isso não é rápido, não é muito eficaz e não rende tantas toras quanto a gente precisa. Uns caras tentando levar árvores nas costas não vai dar certo. A gente tem que inventar outra coisa. Ficou meio torto. Eu tô fazendo comedor automático pra animais. É uma boa ideia ter um comedor automático pros bichos comerem todo dia. Eu e minha esposa levamos tudo que a gente tinha pra montanha, mas o fogo queimou tudo que a gente batalhou pra ter. Todas as criações e todos os nossos bichos estão com a gente, na cidade. Eu já fiz comedor automático antes, mas dessa vez eu tô fazendo uma coisa mais avançada. Essa coisa vai espalhar sementes. Isso aqui é só a base dele. Quando a gente aciona o botão, isso aqui gira. Esse aparelhinho aqui responde a um programa de fonte aberta. Eu só carreguei um código simples de apertar botão, e assim que eu ligo, ele espalha sementes a cada 12 horas. Quando eu aperto esse botão, tem um delay. Isso aqui se move para conseguir se conectar. Mas agora, eu realmente preciso finalizar esses projetos. Eu tô tentando automatizar a propriedade o máximo possível pro rancho ser autossuficiente e tudo mais. Eu vejo grandes planos, coisas que mudam a vida. Com tudo que aconteceu, eu percebi que quando a gente precisa fazer alguma coisa, só faz, a gente não adia. Eu e minha esposa conversamos muito sobre isso. A gente decidiu que vai voltar lá pro Alasca. A gente vai procurar uma propriedade. Tá na hora dos meus filhos de 3 anos e 1 ano e meio verem de onde o papai veio. Eu quero que os meninos tenham lembranças do Alasca, como você teve. Eu me casei com meu marido por vários bons motivos. A liberdade que o Alasca deu pra ele, na verdade, é um desses motivos. É uma coisa que eu quero dar pros meus filhos. Eu quero que eles possam explorar e fazer aventuras. Acho que a principal preocupação é que a família depende muito do Noah. Eu não quero te estressar, porque eu realmente quero voltar pro Alasca. Mas como acha que a sua mãe vai se sentir?